Boa noite, Agora Hélio. sim. Boa noite. Boa noite, senhor Rodrigo Branco. Boa noite, Brancão. Tudo certinho? Tudo em paz, cara. É isso aí. Hoje foi meio na correria. A gente abriu, igual o Branco falou, com Bad Love. Eu só quero ser alguém. Que, aliás, a gente vai tocar um monte de sonzeira e falar sobre um festival super importante que vai rolar esse fim de semana. Se não me engano, peguei desde a primeira edição com meu querido amigo Pio, que é um guerreiro que está aqui, e a gente vai trocar ideia daqui a pouco com ele e com o Teco Martins. Boa noite. Agora sim, é lindo, Costa. Tudo errado. Também. Não é? Gostou dessa? Boa noite, tudo bem? Prazer estar aqui com o Pio, cara que a gente já trabalhou junto outro dia, né, Pio? Faz um tempinho que a gente trabalhou junto, prazer enorme estar aqui, que faz muito tempo que a gente não se vê também, né? Falando por telefone aí no final da pandemia, mas pessoalmente faz uma faz cara, faz um tempinho, né? Elinho, faz um tempinho, boa noite aí pra todo mundo, muito obrigado aí pelo convite, espaço, cheguei correndo, interditaram a Paulista ali. É, né? Eu vi. E aí cheguei correndo, mas pô, que legal encontrar vocês aí de novo. Tem só uma pessoa que eu não conheço ainda, o resto tudo aqui de longa data, né? Pelo jeito vai ser um papo legal. Obrigado, obrigado mesmo. Ah, aqui vamos falar, pra quem tá chegando agora, esse é o Autoral Brasil, vamos juntos até as 9 horas da noite. E já abrindo o programa, já com o Pio, nosso querido amigo e responsável, ou talvez um dos, pelo Oxigênio Fest. E qual edição a gente tá? A gente tá na 8ª edição. Já, bicho? Já é a 8ª edição. Caramba, hein? Que beleza. É uma batalha, né? É uma batalha. É uma porque guerra. A gente trabalha com... Bom, chega mais pertinho vocês aqui. Vocês do Autoral Brasil devem saber bem o que eu tô falando. A gente trabalha com uma parte de público aí que é bem nichado, né? Então a gente começou em 2006, há muito tempo atrás. E a gente ficou 9 anos sem fazer. Depois fizemos 2015... 16, 17, 18, 19, e estamos aqui. Eu lembro daquele que nós fomos no do lado da áudio, né? Que foi um. Sim. Não lembro que edição que foi. Depois, acho que o ano passado, ou ano retrasado, foi. O ano passado foi no Campo de Marte. Campo de Marte, né? É. Esse ano seria lá também, mas eles precisaram fechar para uma aferição de ruído lá no aeroporto. Jura, cara? Eu vi a. A gente tem que fazer a troca. E você não sabe o pior, eu vou te contar em primeira mão. Foi cancelada a aferição. Por causa da chuva. Você tá brincando. E a gente já tinha feito toda a troca, toda essa mudança, uma maluquice. Mas enfim, agora estamos num lugar novo e é sempre muito legal também um lugar novo. Claro. Eu recebi uma mensagem muito bonita, inclusive na época que a gente recebeu a notícia de troca, que foi muito difícil pra gente, mas inclusive esse cara que tá aqui, ele mandou uma mensagem muito bonita na época e que me deu muita força. Porque a gente ficou muito mal nessa troca toda e imagina. Eu acho que a mensagem do Teco foi muito importante. O Teco me falou exatamente isso. Ele pode falar até melhor que eu que ele falou. Você lembra disso, Teco? Seja bem-vindo, Teco Martins aqui. Oi, com a gente. Bem-vindo, grande Teco. Chega pertinho do microfone aqui. Salve, salve. Licença, pessoal. Licença, Kiss FM. Muito feliz de estar aqui. Ouço a rádio desde sempre, cara. Que bom. Muito feliz de estar aqui mesmo. Legal, bacana. Bom, então tem também a tua participação. Você vai fazer dois headliners aí. Sábado e domingo, é isso? É, a gente está tendo a oportunidade, a bênção de tocar nos dois dias de Oxigênio Festival. O Pio deixou? É o Olha só, na verdade. Ele não é, passou ele a ser falou, legal. Toca nos dois dias logo, vai. Ah. Já vai estar aí. Faz um som aí, faz uma barulheira. Aí. Legal, legal. Né? Excelente. E são 25 atrações, né? É, no sábado e no domingo. Isso. A gente tem 12 atrações no sábado e 14 no domingo, sendo que duas se repetem, que é o Rancor, sim, que toca nos dois dias, e tem o Carol Killers, que era uma das atrações que a galera que sobe pra cantar e fazer o som junto, né? É banda demais, e são quatro bandas gringas, né? O que torna, sim, ainda mais difícil aí o desafio. E temos Dead Fish, como todo. Temos Dead Fish. Cara, eu acho que na última eles não tocaram, foi isso? Acho que na última eles não tocaram. Mas eles tocaram bastante também. A gente tem algumas bandas que já repetiram bastante Oxigênio, mas esse ano a gente decidiu não repetir nenhuma do ano passado. E eu acho que o ano que vem a gente faz a mesma coisa. Pô, que bacana. Bom, Sugarcane, como sempre. O Sugarcane tá no... O Sugarcane, eles estão no side shows, né? Uh-huh. O Sugarcane não está no line-up do festival. Do festival? A gente colocou... Não. A gente colocou dois side shows, né? De duas das bandas gringas que vão tocar. Uh-huh. E aí o Sugarcane Menorizados está em um dos side shows, que inclusive eles tocam hoje. No Cine Joia com o Johnny Craig. Tá e, legal. E aí no sábado tem o outro side show com o Chelsea Green, que toca o Ext e o Gloria. E, enfim, mas a gente tem uma porrada de duas bandaças, hein, meu? Ext. É, tudo banda boa. Eu assisti no show no festival do Project 46,
né, que tocaram eles. Sim. E ali que eu descobri, eles fizeram. Abriram, né? Inclusive, eles fizeram o Kiss Club com a gente. Fizeram. Né? Fizeram. Foi muito bacana aquele. Você sabe onde eles estão hoje? Eles estão hoje voltando da Argentina, porque eles tocaram ontem com o Chelsea Green na Argentina. Olha que bacana. Eles tocaram com essa banda gringa que tá vindo pra cá. Eles vão fazer todos os shows da América do Sul com o Chelsea Green. Puta, excelente. Ô, Pio, é, das bandas novas aí, tem bastante coisa legal também, né? Que eu vi aqui a Dailins. O Evo voltando, né? É, você já trabalhou com algumas aí, né, Linho? É, já. Então, eu acho... você sabe, né? O DNA meio que de artista novo, de dar, sim, uma força. A Day, eu acho que vem se destacando super legal, tá na cena bacana. É, a Day, ela tá com um baita suporte legal já hoje em dia. Tá trabalhando com um amigo meu, o Mumu, inclusive. Mumu, tá, trabalhou aí, lá, né, com a gente também. É, acho que depois que você saiu, ele trabalhou lá. Junto. Foi num período... juntos lá, mas a gente tem O Gil vai tocar guitarra? Qual? O Gil tá tocando guitarra. É, o Gil tá com a Dailins, né? Tá. Mas tem umas bandas novas aí muito boas, cara, muito boas. Inclusive, assim, de punk rock, que às vezes é difícil a gente ver uma banda nova de punk rock. É, né? É, e aí tem algumas aí que são bem legais, tanto a Lilith, Refugiada, são bandas bem legais. Eu sempre falo que a gente gosta desse tipo de banda aí. Eu acho importantíssimo, né? Eu sou o cara que leva essa bandeira aí. Inclusive, vamos falar do Grammy aqui também. Até pro Pio dar um toque para as bandas se inscreverem pro Grammy Latino. Porque tá faltando rock no Grammy Latino. Falta rock. Tá faltando, tá quase acabando essa categoria. Então, esse é o propósito. Vamos segurar essa informação, porque é super importante. Vamos de música? Bora. A gente tem muito programa pela frente e a gente vai dar esse toque também do Grammy Latino, que é importantíssimo. Bom demais. Pra nossa opinião, pelo menos. Vamos de Lila, então, já que a nossa querida amiga Bianca Jordão... Bianca Jordão. Vai tocar um beijo pra você e pro Rodrigo... Brando. Com muito carinho. Lila, com Te Procuro. Vamos lá, Brancão. 8:09, você tá ouvindo Autoral Brasil na Kiss. Aê. Dá um oi pro pessoal da live aqui. Essa música é da Lila da minha época. Da época do Arsenal. Ah, eles tiveram no Arsenal, né? É, foi. Dois álbuns lá. Tamo no ar, tá? Nós estamos no ar no YouTube. Na live. Claro, então. Puxa o microfone. Puxa o microfone. Toda a estrutura, né? Do festival. Até que tá acompanhando a minha loucura aí. A gente montou toda a estrutura da frente, né? Na verdade, assim, o cara foi entregar a bebida hoje à tarde. Entregou. E aí, beleza. Aí saiu o mesmo cara e ele foi fazer a outra viagem pra bebida. Aí ele voltou. Quando ele voltou, a gente já tinha montado o portal da frente. O cara não viu. Ah, plá, plá, destruiu a entrada. Então, refazendo tudo. Você tá brincando. E a foto aqui, recebi a foto. Nossa, inacreditável, né, cara? Que beleza. Puta, mas são os bastidores. Não acredito. Ô, fã. São os bastidores. Atenção, atenção, pessoal da live, chegou cerveja. É, verdade. Vamos dar um salve aqui pra galera. É isso aí, Marcinha já tá presente. Já mandou aqui no grupo da Father Milk pra galera assistir. Ó, que legal. Fernando Faustino, Alexandre Sobral. Ó, Alexandre Sobral tá aqui. Sobralzeira sempre conectado. Sobral tá na produção do Kiss Club agora, meu, tá? Ah, é? Tá ajudando a gente lá pra caramba. Ela tem uma visão 360. Muito legal, valeu. Valeu. É legal. Ó, dá um salve aqui pro pessoal que tá sempre conosco também. Nosso amigo Vermelho. Tá sempre conectado. O Leonardo Poleto. Boa noite pra geral. O Geraldo Lino aqui dando um salve, Branco, salve, Paul. Salve. Vai aí, Brancão. Tyrell na área aqui fazer também, bandaça. Não, meu amigo Marquês, Marquesaria, saudade de você, meu, sumiu. O Renan com a Cacá, ah, você tá com a Cacá aí, em Passos. Querida Cacá, uma guerreira. Não dá cerveja pra ela não, hein. Pra Cacá? Pra Cacá. Você, obrigado, Marinho. Olha lá, o Naldo Rodarte Andrade também, lá de Passos, onde a Cacá está agora, inclusive, fazendo o Cacá pelo Mundo. Deixa eu ver. Vamos lá, Romeu Lee tá aí também, né? Grande Romeu, lá de Minas também, o Romeu. Romeu Lee, Geraldo Lino. Salve aí. Cantora Cláudia. Entendi,
É o pessoal do lado 13, bandaça, também na final do Grand Prix. Dia 2, né? Dia 2 de setembro, vamos falar sobre... Muita gente ansiosa aí, eu tava falando com os meninos Lost Liars lá. O cara já tá quase sold out de venda de ingressos. A gente tá quase na terceira edição do Grand Prix Autoral Brasil Kiss FM, com bandas, né, emergentes e tal. Bandas novas. Sim, tem bandas que até já estão indo, mas... Esse ano foi legal, cara. Foram quase 300 inscrições. E, assim, aberto ao Brasil inteiro. Aí, assim, né? Essa logística é paga pela banda quando passa na curadoria. Então, teve várias eliminatórias. E a final agora é dia 2 de setembro. Com 4 ou 5 bandas. E é lá no Legends. Ali na. É bem legal. Então, a gente termina essa edição já pensando já na quarta. Mas aí, acho que a gente vai para um lugar maior. Né? É uma por ano? Olha, cara, a gente ia fazer uma por semestre. Legal. Mas é um trampo do caramba, parece isso que não. Você, isso é pra você. Eu tô entre ele e. Obrigado, o fã. É, eu acho que eu vou pro dadinho. Pessoal do Crossfire Rock. Valeu, moçada, por conectar aqui com a gente. Abraço a todos de Passos, Minas Gerais. Meu querido amigo Paulo Alexandre Martins, valeu. Não vai sempre com a gente, ouvindo e acompanhando a Autoral e o Kiss Club. Leandro, Leandrão, é isso aí, tem um Metalcore Fest sabadão, né? Lá no House of Legends, eu tô ligado. E o Bravecore, não vai tocar, meu velho? Cantora, Cláudia, cantora Cláudia, minha amiga querida, um beijo pra você. Teu xará tá aqui já. Já dei um oi aqui pro nosso amigo Paulo Martins. Pinap Cacheada, sumiu também, né, nega? Eu tô viajando direto. Ô, velho, mano. Já vou pra Gramado, sempre que vem. Ó, o Bruno Costa Oliveira, Oxigênio 2018 com House of Fans. Foi insano. Na Itália. Aí. Saúde, senhores. Aí. Pequenininho, você não tinha filho, né? Dois já. Caramba, tem um de 2 meses e tá fazendo feijão hoje. Menina é doida. Não, mano, na hora. E segurando ele, você leva ela pra dar um rolê bem legal na teatro. Meu mano, ela tá segurando ele, tá, né? Minha mãe tá ajudando a filha do maiorzinho, mas ela tá segurando eu também, né? Lógico, né? Tá ligado? Tipo assim, a carga que eu tô levando pra casa. Não tá loucura fazer isso com o bebê de 2 anos. Fala com a mãe, fala. Tá sold out já? Primeiro dia tá. Na verdade, assim, tá um sold out. Nossa, como ficar soltando pra soldar, também já tá. É? Eu tô falando que você tá. No segundo dia a gente tá com. Dá pra soltar um par aqui ou não? 70. No segundo dia dá. No segundo dia? No segundo dia eu vou. Vamos lá? Vamos lá. Não, eu falei, tem 70% de chance. Eu tava chorando isso com o Eric. É. Não Nasceu Pra Brilhar, Molho Negro aqui no Autoral também, Lila, Te Procuro. Isso aí, duas bandaças aí, Molho Negro, me lembro, fizeram acho que umas 2 ou 3 vezes o Kiss Club conosco. Sempre um showzaço, né? Moçada lá do norte, que tá aqui, enfim, né? A gente viu o Molho Negro a primeira vez, foi durante a pandemia, que eu vi a primeira vez. A gente tinha feito, acho, eles no Oxigênio uma vez, mas quando a gente, ou não fizemos, eu não me lembro. Mas quando a gente viu, a gente fez uma live na pandemia. E aí os caras fizeram, assim, foi muito forte o show, sabe? É, impressionante. Ao vivo é foda. Vai ter que estar. Acho que eles tiveram nas duas últimas já. Alguma coisa assim. É, eles têm uma performance de palco também, né, cara? Toda uma essência, uma estética deles mesmos. Inclusive no último Kiss Club, até não me recordo o nome do vocal lá, a gente estava conversando. Porque o programa de rádio é meio diferente de show, né? Apesar de ser o Kiss Club, um show.
E eles têm muita brincadeira de, né, com as guitarras, das microfonias, e o Caramba 4. E teve horas que eu entrava e falava, meu, e ele deixava a guitarra parada com a microfonia. É. Meu, bicho, vamos lá, vamos lá, vamos lá. É doido, é um show muito é doido. É muito legal o show dos caras. Meu, show é muito engraçado, né, cara? Você escuta, você não tem ideia de como é o show, né? Pô, próprio Rancor, cara. Pô, assim, a gente ouvia... Você ouve o CD, você ouve no rádio, você ouve... mas você vai no show, cara, você fala, não, não diferente, dá, né? Não dá, né? Por isso que o pessoal... Insubstituível, né? É. A pandemia passou essa coisa, live, é. Não rola, não é, meu? Os caras falam muito, né, desse negócio do rock, blá, blá, blá. Mano, mas olha isso, imagina, cara. Olha, né? Vai num show de rock. Pois é. Né? Pô, o Teco mesmo tava falando aqui, fora do ar, ele falou, pô, a gente tava... Tô lá no meio da roça, ele tá vivendo lá no meio da roça. De repente vem um show de rock, a banda de rock voltando a ensaiar. Falou, cara, é uma loucura, cara. É. A cabeça dá um... Então é, o rock é foda. Melhor coisa do mundo, velho. É verdade. Eu tô com 61, tocando todo fim de semana, como era naquela época lá, velho. E bebendo tudo também, né, Aninha? Oi? Bebendo tudo também, né? Não, agora eu dei uma bela maneirada. A pandemia eu exagerei, extrapolei. É. Negroni todas as noites, nossa, dois por noite. Senhor, mas você tá bebendo agora bem, eu tirei tá o pé. Não, agora eu tirei o pé. Agora eu tô... Deixa eu dar um toque pra nação aqui. A gente tá recebendo o Pio, nosso querido amigo, e também o Teco Martins, Pio responsável pelo Oxigênio Fest. E nessa edição a gente veio falar um pouquinho desse festival que acontece sábado e domingo agora. Um festival já, acho que bem consagrado aí no mercado. Das bandas, eu ia falar, eu tô tão acostumado a falar, Pio, bandas emergentes, mas tem, imagina, é. tem vários clássicos ali, né, cara? Cara, tem. No line-up, né, meu? Você tá falando do que falar, eu sempre costumo falar assim, ah, festival underground, independente, não é tanto mais também. Não é, com certeza. Porque tem um monte de gente envolvida, hoje em dia tem as editoras, né? Exato. Já não é mais independente, né? Mas a gente pode falar que é banda do corre aí, mano. Todo exatamente. Mundo aqui é muita correria. Desde a banda principal lá, dos gringos, até, sei lá, a banda que vai abrir. Quer falar o line-up? Eu até puxei a colinha. Só pra galera saber o que vai rolar. Tá. É pra eu falar ou você? Bom, manda tu, manda falo. Você. Vai lá. Beleza, ó, dia 26, a gente tem as Refugiadas, Lilith Pop, aí vem o Carol Killers, que é aquilo que eu te falei, que o cara pode ir lá e cantar a música. Aí tem o Molho Negro, que acabou de tocar. Depois o Sapo Banjo. Aí nesse dia, o Rancor toca à tarde. Foi uma estratégia que a gente fez ali pra galera colar. Então o Rancor. Aí depois tem Collide, Blind Pigs, The Slackers. The Slackers sai um pouco do rock aí, mas também tem a essência. Dead Fish, Chuva Negra e Say My Am. Aí no outro dia, o domingo, dia 27, tem o Elo, que é uma galera do Santos. Já fizeram também? Não, acho que não. Galera de Santos, bem legal também. Aí tem o Disasters, aí repete o Carol Killers, Bad Love, Putz. Vocês já fizeram Putz? Já, né? Fizemos. Isso é legal demais também. A Mia. É da G, não é? A Mia você conhece também, né, Linho? Sim, a Mia, CW7. Sim. O Evo 84, a Dailins, Lila. Aí tem Granada, Zander, aí o Rancor lá no, na finaleira. Aí o Johnny Craig e Chelsea Green. É importante falar que são dois palcos, tá? Então quando eu falo assim, eles são intercalados, né? Ah, legal. Né? São dois palcos. Um palco é numa área fechada, coberta, e o outro numa área aberta. Então... Mas termina um, começa outro ou termina é simultâneo? Termina um, começa outro. É uma loucura. Tá. Não, maravilha. Assim que é bom, né? Mas tem umas áreas lá que o cara tá cansado também. Eu confesso que ficar 12 horas ali deve ser cansativo. Mas aí você sai, dá pra comer um bagulho. Jovens conseguem. Talvez. E temos ingresso aí? Temos um par de ingressos aí pro domingão? Tem, eu tenho pro domingo aqui. Eu trouxe um par de ingressos, vai ser o nome na lista. Ótimo, melhor ainda. Vou sortear um parzinho aí pros ouvintes aí. Então vamos fazer o seguinte, ó, vai ter que ser jogo rápido, né, Rodrigão? Porque não, até porque o fim de semana é nesse fim de semana, sábado e domingo. Então, par de ingresso, é isso? Pode ser. É isso, Pio. Então, par de ingressos valendo pro Oxigênio Fest, que vai rolar aonde? Deixa eu ler o endereço. Então, eu tenho até a colinha, vou voltar com a colinha aqui. É na rua Aquiles Orlando Curtolo, 617, na Barra Funda, tá. Perto do metrô, andando, dá uns 800 metros ali do metrô. Tem lugar para parar carro, é bem tranquilo ali o lugar. Lá é um complexo com várias fábricas desativadas, né? E o pessoal faz muito eventos lá, né? Tem umas festas de rave, umas festas da Mamba Negra já rolaram ali. Então é bem interessante ali o lugar, é bem a cara do underground, assim, da música no geral, sabe? E acessível, né? Perto do metrô. Ah, sim, tudo isso aí facilita. Para o pessoal achar o endereço, então, além que não pegou aqui, tem o Instagram do festival? Tem Instagram, @oxigêniofestival. Tá, então vou fazer o seguinte, Brancão, podemos fazer pelo WhatsApp?
Sim, vai, né? Mandar o nome com RG. Manda o nome completo com RG, já que vai ser nome na lista, né? Boa. Isso, perfeito. Pelo 998874343, já pode mandar a partir agora seu nome completo com RG. No final do programa, a gente divulga aqui o ganhador, beleza? Legal. Então, valendo. Vamos de música, que ainda tem conversa, tem programa pra caramba pela frente. Vamos mandar aqui, vai, na sequência, acho que dá tempo, antes do break, um NX Zero e um For Fun. Vamos nessa, Brancão, acho que... Bora. Pelo tempo, acho que dá, hein, meu? Bora. Então, vamos nessa. 8h22, você tá ouvindo o Toro Brasil na Kiss. Um revival agora. Hã? É, né? Revival, esse riff de guitarra. Você sabe quando eu tive uma convicção que o NX Zero ia estourar? É. O dia que eu tava tocando no Duboye com a banda Ares, que eu vou tocar no final de semana. Nossa, Duboye ainda tem? Não, não tem mais, mas não. Tinha. Eu tava tocando e aí chegou um bilhetinho, que eu tenho guardado até hoje, um bilhetinho. Além de mim, NX Zero. Quando eu vi aquilo, eu falei, agora os moleques vão estourar. Porque chegar um bilhetinho pra banda cover, nego pedindo música, vai bombar. Verdade. Você sabe a história do NX Zero? Como é que foi o esquema lá do Marcão Lingolato, sei lá, né? Uhum. Sei, sei. Cola no mic aqui, ó. Minha galera, manda, aí, manda, participa. É, aí o Marcão falou, tem uma banda aí, vem ver. Aí o Rick não foi. Aí, daí teve um outro show. Aí o Rick foi. Só que ele não avisou ninguém. E ele chegou bem na abertura da casa. Tava todo mundo entrando, aquela loucura. E eu lá, né, o meu Aspone, eu ajudava tudo lá no hangar, ficava lá. Aí o cara falou, ó, leva, o Marcão falou, leva os caras, leva lá pra conhecer os caras, que eu nunca consegui, eu tô na bilheteria aqui, né, meu. Aí eu subi, eu que apresentei pros moleques. Não que eu apresentei a banda, nada disso. Eu só fui o responsável por levar o cara até lá e eu vendo tudo aquilo, assim. A reação dos caras, tá ligado? Não tava esperando. É todo mundo, né, meio assim, né? E você sabe que o Di tinha caído já numa cilada, né? Que tinha um Tadeu Patola que circulava no mercado, que não era o Tadeu Patola, né? Era outro Tadeu Patola. Era um outro Tadeu Patola. Nossa, tá brincando. Mas era o Tadeu Patola? Ele usava o cara usava o nome do Tadeu. E o Di, moleque, né? E aí ele ligava pro Di e falava, vocês estão no ensaio, né? Então, ô, toca aí que eu tô com o Champion aqui, ó. Ó, vou botar no Viva Voz. Aí os moleques tocando, o Champion tá lá. Foi na casa do Di, ele falou, mais louco. É que ele não tirou nenhum real do Di. Porque eu achei, meu, o cara vai pegar uma grana. Não. Aí saiu... Não tinha internet, né? Tinha... Nem o curso começando e tal. Aí rolou o Acústico MTV com o Tadeu tocando com o Chalemão. Aí os moleques viram o DVD aí. Pô, mas isso aí não é Tadeu. Pô, isso aí não é Tadeu. Aí ligaram. Ô, Tadeu! Porra, nós estamos vendo, que história é essa aí? Aí o Tadeu... Ô, meu... Puta, você é muito ingênuo. Tadeu, você acha que só tem um Rick Bonadio? Tem um monte, é um título que as gravadoras dão tá pra gente poder circular. Esse é meu nome artístico. Que tem uns picareta. Quatro Tadeu Patola. Nossa, eu não acredito. Que por isso que teve que apresentar o Rick pra... Porque de repente... o Rick Bonadio, tá bom que é o Rick Bonadio. Olha que doideira. Que doideira, sempre, meu. Copata, meu. Total, né, meu? Esse negócio de você ouvir o cara assim. Tipo, chega pertinho aqui, Pio. Até pra banda, não sei como é que foi pro Teco, né, mano? Mas tipo assim, ligaram vários empresários. Assim. Eu lembro de uma coisa que aconteceu, eu trabalhava com o Radney, já lembra o Radney? Lembro. E aí eu trabalhava com os caras e a gente conseguiu fazer um Altas Horas. O Radney, ele tocava. Você lembra? Sertanejo. Era sertanejo, hardcore. Então, era muito isso, legal. Só muito que, legal. Só que aí eu vou até falar um problema que vocês tiveram lá depois. Eles vai direto? Pode. Aí eles tocavam tal, e a gente conseguiu com o Zezé de Camargo e o Luciano em Altas Horas. Porra. E aí o que aconteceu? Porra. Cara, gravamos, né? E o Zezé de Camargo e o Luciano tocaram, puseram a camisa dos caras, cantaram uma música juntos. Foi muito legal. Cara, e durante o programa começaram a ligar pra mim, cara. E tipo, ligou o Tarandache. Luiz Tarandache. Ligou. Meu, daí logo depois veio o Rick Bonadio. Rafael Ramos, durante o programa de madrugada, cara. Caramba, deu o telefone ali, nego ligando. Cara, achei muito engraçado isso, né? Que doideira. Porque eu fiquei pensando, isso é da banda, pra mim é legal, bacana. Mas imagina pros caras. Nossa, porra. Como é que é? Com certeza. É? Cara, vocês. Na época a gente se iludia bastante, né, cara? Fala aqui, Taco. Na época a gente se iludia bastante, né? Hoje eu já tenho totalmente outra visão do negócio.
Mas a gente ficava, né, com muita expectativa, com aquela coisa adolescente, querendo viver o sonho da música, né? Então, é fácil você cair nas garras de um... De um Tadeu Patola que não é o Tadeu Patola, né? É manipulador também, porque você às vezes não tem tanta consciência do que é, do que aquilo pode se tornar, né? O que, que aquilo pode gerar, né? E você vai na inocência ali, ah, quero tocar, quero viver meu sonho, viajando, tocando. E aí chega os urubuzão, meu, vem com tudo, cara. E a gente... É, meu. Naquela época dependia muito mais desses caras, né? O mercado falava... Mudou, eu acho que mudou bastante. Quando o Roncore começou a sofrer assédio, na verdade, que foi depois que a gente assinou com a DEC, a gente já tava se garantindo. Eu já tinha saído da casa dos meus pais, eu já tinha largado meu trampo. Então já era um pouco assim. Só que mesmo assim, eu fui o último a querer assinar com a DEC, na verdade. É. Mas toda a banda pressionou, falou, vamos fazer acontecer. Eu falei, ah, então beleza. Mas hoje eu vejo de outra maneira, cara. Não sei. Esses negócios que mexem com paixão, porque pra gente é a nossa vida, tá ligado? O negócio é a minha música, a minha arte, a minha vida. Eu dou a minha vida pra isso. E aí você, às vezes, você entrega a sua vida pra uma pessoa que, tipo, aquilo não é nenhum pedaço da vida dela. E você é. Então, assim... Dos males o menor ali, o Rafa Ramos, teve coisas que eu, enfim, não gosto tanto, mas a grande parte foi boa. Mas eu acho que toda a relação é assim, tem coisa boa e tem coisa ruim, né? Até hoje eu sou amigo do Rafa, me deu bem, entendeu? O Ale foi esses dias gravar um disco lá com ele, a gente se dá bem, mas a gente poderia ter se dado mais mal ainda. Fala no microfone aqui, porque vocês estão dividindo mesmo? Só segura um pouquinho, depois você continua que a gente vai precisar entrar. Estão voltando? Quer sair? Quer seja pro break? Break. História de Verão For Fun, também NX0 com Além de Mim aqui no Autoral Brasil 8:28. Isso aí, Brancão. Quer já ir pro break e a gente volta com mais conversa com o pessoal do Oxygen Fest? Vamos lá. Com o Pio e com o Teco Martins. Lembrando que continua batendo papo aqui na live no YouTube da Kiss, youtube.com/radio Kiss FM Oficial. E quem quiser concorrer aos ingressos pro Oxygen Fest, manda aqui. Mandaram um meme do Pio, ó. A figurinha que mandaram aqui. Sacanearam o Pio. Pra quem não entendeu a piada, eu ia falar que quem quiser concorrer aos ingressos do Oxygen Fest, manda aqui o nome completo com RG no WhatsApp da Kiss. Na hora que eu abri, tem uma figurinha do Pio recortada aqui. Então participa aí que a gente sorteia daqui a pouquinho no final do programa, beleza? 8:29. Sensacional. Esse negócio que tem dessa relação é porque, assim, pro músico não é só um negócio. Claro que não, é a vida do cara. É a vida do cara. Nunca vai ser uma coisa igual, né, Teco? Nunca vai ser. É a vida. É o trabalho que é só o Pio. É o único que eu faço. É, não. Claro. Eu cuido de tudo, porque não. Eu falo, ninguém vai cuidar como eu. Mas isso com certeza, ninguém vai cuidar como um artista. Eu falo assim, Pio, você tem certeza que você quer trabalhar comigo? Você sabe como eu sou, ele já... Até dreme, assim. Porque você fica na pilha de fazer a coisa acontecer. Uma coisa muito rápida sobre o Teco que eu preciso contar. Como eu conheci o Rancor? O Marcão chegou pra mim e falou, mano, vem uma banda aí. Vem uma banda aí, o cara falou que vai lotar um hangar, mano. Eu não conheço a banda e tal. Eu falei, ah, Marco, eu não conheço também, mas o cara já viu o nome nos flyers por aí. Já tinha, né? Já tinha rolado. Cara. Sem gravadora, sem nada ainda. Sem gravadora. Naquela época, pegar um sábado no Hangar 110, era assim. Isso é difícil. Make or break, tá ligado? Total. Se não fosse sold out naquela época, que foi o primeiro que eu peguei... tinha que ser tudo tipo sold out. Assim, você não toca mais, né? Isso é, você tá falando o quê? 2001, 2002, por aí? No final? 2009, onde tava bombado. Era que tava o bicho pegando. A época do emo-core bombando. O emo-core, a galera tudo bombada. Sábado no Hangar, só pegava banda gigante. Era tipo NX, CPM, o próprio Glória tava bombando. Naquela época a gente tava bombado, Fresno, era só isso aí. E aí o cara chegou, aí o Marcão não pôs nenhum ingresso à venda, sabe por quê? É. Ele pegou todos os ingressos na mão e vendeu todos. Você tá brincando? Teco, você Teco, vendeu todos? Ele fazia um rolê pra galera. Aí, galera, nós vamos estar não sei aonde. Mano, eles venderam todos os ingressos, cara. Porra, bicho. Sold out. A gente nunca fechou um hangar sem ser sold out. A história da nossa vida. Que legal, foi mais de 15, 20, sei lá. Caramba. Que legal. Depois desse primeiro, o Marcão falou, não, beleza, você é firmeza. Então os ingressos aí, né? É. Não, aí depois você não precisou mais fazer esse corre. É, não. Porque aí o público ia atrás. É claro, claro. Mas naquele momento ele precisava, falou, não, é agora. É agora.
Eu fui num show do Dead Fish lá, na época, acho que foi esse período aí, que o Phil ainda, o Phil era meu vizinho, foi meu vizinho durante muitos anos, de parede, assim. E a gente sempre se cruzava, eu parava duas vans, sexta-feira. Uma me pegava pra ir tocar e a dele. E a gente se cruzava a van parando no domingo, né? Ah, que legal. Você ficou muito próximo. E eu fui assistir um show deles lá, do Dead Fish. E, pô, cara, assim, eu adorava o hangar, mas fazia muito tempo que eu não ia e tal. E eu fiquei muito impressionado com o que eu vi, cara. Tudo bem, um Dead Fish. Mas, meu, a rua tava parada. A rua tava, assim, não entrava carro, cara. Imagina lá dentro. Não. Tinha show no hangar. Eu fiquei muito impressionado com isso, cara. Eu fiquei impressionado de que a gente foi fazer show no hangar e tinha cambista na frente do hangar vendendo camiseta falsa da minha banda. Você tá me... Caramba. Oi, aí é bom, aí é bom. Eu falo, puta, eu achei do caralho. Os caras vendendo camiseta falsa. Eu comprei uma, lógico. Lógico que comprei. Meu sonho se tornou realidade, né? Sensacional. Ele pegou, quando ele acabou a banda, né? Aí acabou, foi a turnê de despedida, né? Foi a primeira vez que eu comecei a vender os shows dos caras, do Rancor, né? Foi a primeira vez que a gente trampou junto diretamente, né, Teco? Mano, os caras me ligavam, tipo, 7 da manhã. E aí, Pio, alguma novidade? Aí eu falei, não, porra? Cara, tô fechando... Porque assim, a gente queria lançar a agenda inteira, não é assim? Não, né? É fácil, não. A agenda inteira. 7 da manhã ele já acordava. Porque ele, é aquilo que ele tá falando mesmo, ele é muito focado e ele é muito certo, assim, ele vai... E aí, ele 7 da manhã... E aí, Pio, novidade? Eu falei, cara... A mesma de ontem, 10 da noite, que a gente falou. É, ainda tá, não mudou nada ainda. Aí, mano, e aí, beleza, né? Fizemos a turnê e tal. E o último show era no... Teve um show no Tropical, foi esse? É. Eu não sei se foi essa ou foi a outra. Vamos voltar, peraí. Segura aí, que a gente vai voltar de novo aqui. 8h33, estamos de volta com... É isso aí. Isso aí, Autoral Brasil, hoje recebendo meu querido amigo Pio e o Teco Martins, a gente falando um pouco sobre o Oxigênio Festival, que vai rolar agora sábado e domingo, imperdível, tá rolando inclusive sorteio de um par de ingressos pro domingo, né, Rodrigão? Exatamente, quem quiser concorrer, o WhatsApp da Kiss 998874343, manda nome completo com RG. E a figurinha do Pio, né? E a figurinha do Pio. Não, não precisa da figurinha. É, esse daí está desclassificado, porque deve ser brother. É. Cara, assim, eu dançando, que era mais legal que essa. Se alguém mandar essa aí... Aqui, você dançando, é isso? Dançando. Com a camisa do Palmeiras, não? Não, a camisa do Palmeiras aí não. Aí ferrou. É. Né? Não tava. Não tem. Teco, deixa eu te perguntar uma coisa aqui, cara. Você tem uma carreira aí, a tua carreira, a minha, a tua carreira só. Porque, de novo, o Rancor, sei que você já deve ter um monte de pergunta dessa, mas qual a expectativa? Enfim, fala um pouquinho aí da tua... Do teu momento, né? Do teu momento aí, vai. Alguns projetos musicais, né? Já lancei 12 discos, bem variados, né? Então, comecei no punk hardcore com o Rancor. Pouco a pouco, o Rancor foi agregando outros estilos musicais. Eu chamo de hardcore psicodélico, né? Sim. Então, depois, no final, acho que aconteceu a coisa das guitarras, enfim... Das letras também, acho que tem um diferencial aí. E depois eu tive um projeto chamado Sala Espacial, que era uma big band com 16 pessoas, puta, performer, cuspidor de fogo, metaleira, piano, percussão, enfim. E depois eu fiz o meu projeto de arte de rua, né, tocando voz e violão, fiz mais de 1000 shows de arte de rua. Olha, no Brasil, que legal. Na Europa, é. É mesmo? Tour, pô, tudo isso, cara. Mais de 1000 shows, eu fiz uma tour chamada do Oiapoque ao Chuí. Olha, eu toquei, que legal, no Oiapoque, toquei no Chuí e fiz 111 shows de um extremo a outro do país. Só em praça, e parque, passando chapéu. Quem não tá vendo, não viu o sinal que o Pio fez assim, que o cara é maluco. Legal, mas legal. Legal pra caramba, porra. Exemplo, né? E aí tenho também um projeto de música xamânica, só pra ritual, com a Ayahuasca, que chama Luz Ametista. Legal. Que é o meu projeto mais ouvido de todos, mais que o Rancor até, somando... Todos os plays da história, assim, o Luz Ametista, ele é... Puta, e não tem Instagram, não tem clipe, não tem post patrocinado, nada. Tipo, é uma coisa totalmente orgânica. Sim, assim. Que a gente já lançou 4 discos, no fim do ano vem mais um disco. Enfim, hoje em dia eu entendi, já sofri muito com isso, mas eu entendi que eu não faço música porque quero. Parece até um clichê, mas eu não faço porque eu quero, mas é porque eu preciso. Quando eu não tô fazendo música, eu começo a pirar. Então eu tô sempre produzindo música. Hoje em dia eu tenho um estúdio... Na minha roça, né? Fui morar no mato. Tá morando onde? Eu moro na estrada de terra entre Itupé e Indaiatuba.
Porra, né? Então, tá relativamente perto. Eu vim de longe pra ver vocês aqui. Olha, na poxa, que legal, cara. Que legal. E assim, estrada de terra, um lugar que não tem CEP, não, água de poço, entendeu? Acordo de manhã, minha esposa fala, tem uma jararaca ali, amor, tira ela. Coloca a jararaca. Ah, na minha casa também tem. Coloca minha mulher sempre fala, tem uma jararaca aí do terceiro andar. Sim. Mas não mata a jararaca. Eu nunca mato cobra, por sinal, os vizinhos me chamam pra tirar cobra, porque eu implementei essa cultura na vizinhança de não matar cobra. Legal. Então eu coloco no balde, levo ela pra um lugar habitável pra ela, enfim. E nem sei porque que eu comecei a contar isso. Mas o fato é, por que eu tô falando de novo no Punk Hardcore, né? Então, o que acontece foi o seguinte, o rancor sempre foi uma coisa muito intensa na minha vida. Começou na oitava série, né? Eu com o Candinho, a gente montou uma banda, tocava cover de Olho Seco, de Cólera, de Gritando HC, era essa pegada. A gente curtia punk mesmo, e aí foi agregando hardcore, e enfim, teve décadas aí de história, né? E sempre foi uma coisa, como todos os capítulos da minha vida, mas uma coisa muito intensa. Mas eu acho que é a coisa mais pura, porque é aquela coisa do início da relação com a música, claro, né? Então, enfim, lida com vários sentimentos, assim. Os últimos meses, gerando com esses shows do Rancore, tá sendo um turno do tempo, reencontrando pessoas e lembrando situações, né? Que a música faz isso, né? Você conhece um monte de gente, convive com um monte de gente. Em um show, imagina. No Oxigênio vai ter, sei lá, 3 mil pessoas. É um momento que eu vou estar com 3 mil pessoas. Claro. Mesmo que eu não converse com todo mundo, pelo menos umas 300 pessoas eu vou trocar ideia. E tá trocando de qualquer jeito, né? Energia, seja lá o que for. Exatamente. Então, mas na verdade, assim, depois que eu tive meu filho, fui plantar comida, fui morar na roça. Lindo, hein, meu? Eu faço... Vi a foto lá. Deixa eu começar a contar as coisas que eu faço. Mas eu planto agrofloresta, né? Sou professor de agrofloresta, planto agrofloresta. Pô, olha, Teco. Não, eu nem falei. Caramba, cara. Eu tô falando, eu sou meio imperativo. Deve ter uns 120 anos, o cara tem 120 anos. Não, é que agora eu fiz 120. Legal, velho. A pergunta aqui não quer calar, o que é agrofloresta? Exato. Tá, agrofloresta é uma maneira de você pegar um ambiente degradado, muitas vezes pela monocultura ou pelo pasto, ou mesmo por queimada, tá? Onde o solo tá totalmente sem nutrientes. E você vai revitalizando aquele solo, revitalizando aquele bioma, plantando uma floresta de alimentos. Então a gente cultiva alimentos, só que ao invés de fazer a monocultura, então quando você anda pelo interior, aí você vê quilômetros de couve, de café, de cana. Sim. Não, a gente une tudo no mesmo espaço, tá? Fazendo como? A gente faz extratos, estratificação, que é como se fosse andares de alimentos. Então a gente, ao mesmo tempo, planta no subsolo, planta no rasteiro, planta extrato baixo, médio, até árvore, tudo junto num sistema de poda que consegue fazer com que essas culturas coabitem. Tá? Eu resumi em 5 minutos, incrível, às vezes incrível, eu dou um curso de 2 semanas. Caramba! Mas enfim, eu planto agrofloresta. E sou professor de Kung Fu também. Porra, rapaz, que legal. Tô falando. Eu tenho 4 turmas de Kung Fu. Olha, sou formado que bacana, Kung Fu, cara. Enfim, fui morar na roça e fazer essas coisas. Dar aula de Kung Fu, plantar comida e fazer minhas músicas no estúdio, né? E faz uns anos, assim, que o punk, o hardcore, o rancore tava meio assim, bom, é tipo aquela namorada que você não quer ver foto, ex-namorada, que você, pô, fala, pô, foi interessante, foi legal, não tenho nenhuma mágoa, mantenho amizade, claro, mas já foi. Mas tipo, se encontrar... Aquilo foi tão intenso. Não, se encontrar... Isso é muito legal, porque... Eu respeito. É muito respeito e muito amor, porque assim, isso é a magia do rancor. Assim, a gente sempre manteve a amizade entre nós vivos. Que legal. Mesmo quando a banda acabou, a gente continuou se falando toda semana. São meus irmãos de coração. Assim, nossa, que bacana. O fim foi super amistoso e respeitoso entre todas as partes. Assim, isso é muito bom. Tá todo mundo bem. Mas voltando, né? Eu falava, deixa pra lá o rancor e o rock, eu tô em outra fase. Só que veio um furacão na minha vida que foi de um sonho, cara. E foi da noite pro dia. Porque o que aconteceu é o seguinte, olha essa história aqui, muito louca, cara. Manda. Mais uma pra vocês. Era quinta-feira de manhã. Aí um produtor de show, amigo meu, chamado Ronaldo, falou, Tecão, tô fazendo... Enfim, tomei uma ré aí, tô meio quebrado, tô querendo fazer um festival, me dá uma força, cara. Eu vou chamar umas bandas. Será que você não faria um Teco Martins Toca Rancore? Você chega lá, toca 5 músicas. Legal. Voz e violão. Vai ajudar o cara. Te dou um cachê, claro. Você me ajuda porque eu tô me recomeçando minha vida. E ele é um cara que eu gosto muito. Né? Eu falei, vambora, Ronaldão. Vamos lá, eu vou lá com minha voz e violão. Pode colocar aí, Teco Martins Toca Rancore. Né?
E ele soltou o festival. E assim, em 5 horas, deu sold out. Porra, foi um rapaz. Negócio totalmente inesperado. Como eu tava meio afastado dessa história de rancor, eu não sabia que ainda batia tanto no coração das pessoas assim. Né? Eu tava meio afastado dessa história. Eu tava lá, sim, plantando comida, lutando Kung Fu e cuidando do meu filho. Né? E colocando a jararaca no balde. Enfim, entre outras. Aí eu falei, Ronaldo, caramba, deu sold out, 800 ingressos em porra, em cara, que horas. Legal. Que história é essa? Que bom, né? Bom, mas... É, e se ao invés de eu tocar um violão lá, eu montasse uma banda pra tocar? Isso é uma coisa um pouquinho mais quente. Já que, né? tá se tendo essa procura. Já que vendeu, né, tudo, você consegue dar uma aumentadinha nesse cachê? Ele, tá, chama os músicos aí. Eu falei, eu vou chamar os meninos do Rancor que estão aqui. Porra, já estão aí, vou chamar os caras mesmo. Vou ligar um a um. Então, primeiro eu liguei pro Batera. Hoje em dia ele toca com o Supla, é o Alê, né? E falei, Alê, data tal, vamos tocar dele. Bora, Tecão, vamos. Aí liguei pro Caged, que é baixista. Hoje em dia ele é caminhoneiro e trabalha com roupa, né? Caminhoneiro, tá bom. Puta, que banda, né, meu? Banda interessante, né? Total. O cara da agrofloresta. Total. Espera até chegar nos outros. É. Aí eu falei, Cagedão, bora fazer acontecer dele. Sim, bora, Tecão. Fechei com o Caged, fechei com o Alê. Falei, vamos chamar o Gulão, o guitarrista? Quem é, sabe? Já, né? É. Mas isso assim, em questão de 20 minutos, cara. Uma coisa muito rápida. Gulão, o Caged vai tocar... O Alê vai tocar, temos um sold out aí, vamos fazer umas 5 músicas lá. O Gulão falou, ah, meu, vamos. O Gulão foi pra música eletrônica, né? Ele é um baita DJ de música eletrônica. Nem tinha mais guitarra. Ele falou, meu, não sei se eu lembro como toca guitarra, mas vamos tocar. Eu falei, então fechou. Aí eu falei, daí eu fui dormir com essa, porque o Candinho, que é outro guitarrista, mora em Berlim, já há 10 anos. É meio longe, né? Berlim, é. Tá em outra vida. É, não dá pra mas chegar hoje. Eu acabei o dia com esse sold out e com... 80% da banda reunida. Faltava, sacou? 20. Aí quando eu fui dormir, eu fui deitar na cama, não conseguia dormir. Minha esposa, meu filho já tava dormindo, né? Aquela coisa de pai de família, não sei como é que vocês são, se vocês têm filho, mas tem um você monte. Quer ver a sua esposa, seu filho bem, assim, né? É, claro. Banho tomado, tá tudo bem. Filho comeu, tá dormindo. Então eles estavam dormindo já, só que ao invés de descansar, eu fiquei naquela adrenalina olhando pro teto, cara. Meu, o que tá acontecendo? Tipo, de manhã tava lá o cara na roça. Me chamou pra tocar. Tava na roça. Tava na roça. No silêncio e tal. Gostou. É, a gente só tem um jegue lá que faz barulho à noite, cara. O jegue canta a noite toda, cara. A noite toda. É, canta mesmo. Mas aí o que acontece é o seguinte. Aí eu fiquei olhando pro teto assim, falando, meu, o que aconteceu de manhã? Eu nem tinha nada dessa banda. Hoje eu já tenho um show sold out com os caras da banda. Aí devia ser umas 11h30, né, Pio? Falei, meu, vou ligar pro Pio, meu. Olha lá, o cara que te... Eu falei, eu vou ligar pro Pio, porque o Pio foi o produtor das últimas tours. Nossa, o Pio é meu irmão, ele é um cara que eu confio muito, assim. É um dos poucos que eu confio mesmo, né? Eu boto a mão no fogo por ele, né? Falei, Pio, tá rolando uma energia aqui muito louca, cara. Eu não consigo dormir. E aí, cara? E eu nem sabia de oxigênio, nem sabia de nada de oxigênio. Mas eu comecei a pensar, a falar, pô, já estamos fazendo esse show, se a gente tocar num oxigênio? Eu falei, Pio, quando é que vai ser aquela história de oxigênio? Aí era quinta-feira à noite. Aí o Pio falou, Tecão, a gente vai soltar o line-up amanhã, tá. Nossa. Fechado. Falei, você vai soltar o line-up amanhã, Pio? Aí meu, já tá fechado o line-up do oxigênio, cara. A gente vai divulgar, vai ser no dia 27 e 26. Sim, e esse show que tava sold out era dia 20 de agosto. Ou seja, dava match. Né? Tipo, já assim, fazia um, já tá ensaiado. Aí eu falei, Pio, segura essa informação, não vai divulgar amanhã, eu vou fazer o Rancor acontecer. Me dá. Dele, mas Teco, você é muito louco, não dá, já tá tudo fechado, agendado. Eu falei, Pio, dá seu jeito aí, mano. Dá seu jeito e divulga essa parada terça-feira, confia em mim. Foi bem assim, né, Pio? Aí eu falei, beleza. Aí fui dormir e falei, mano, isso vai acontecer. No dia seguinte, acordei de manhã. Mandei uma mensagem pro Candinho, que mora em Berlim. Guitarrista, baita guitarrista. Vocês que gostam de guitarra, mano. O cara é um gênio, sério. Ele é demais. E falei, Candinho, preciso falar com você, bicho. Posso te ligar? Ele falou, ah, Teco, eu tenho 8 minutos, tô atrasado pro trabalho. Eu falei, em 8 minutos eu resolvo o problema, Candinho, deixa eu te ligar. Aí liguei pra ele e falei, Candinho, a história é a seguinte. Tô com um show sold out. Gulão, Caged, contou a história toda, e a lei já tá fechados. E tem um oxigênio que vai rolar na semana seguinte. O Pio disse que se a gente tocar, ele dá um jeito de acontecer. Aí o Candinho, ele é um cara que a gente nunca consegue prever o que ele vai fazer.
Então, ao mesmo tempo que ele podia falar, ah, vai, por que, que você me atrapalha agora? Eu tô atrasado no 8 minutos aqui, ideia, já estamos. Falta vai um. Pra aquele lugar, é aquela coisa. Só que foi o outro oposto. A resposta dele foi genial. Ele falou, Tecão, cara, eu tô há 2 anos nesse trampo e eu já tô de saco cheio desse trabalho. A sua ligação foi perfeita para mim. Me dá 5 minutos. Ele me liga 5 minutos depois, acabei de me demitir. Não! Pode marcar o show. E nem tinha show, cara. Se demitiu e nem tinha marcado o show. A resposta do Pio. Não, Pio vai botar os caras no line-up, não tem jeito. Aí liguei, Pio, o Candinho acabou de se demitir. Em Berlim. Tá vindo pro Brasil. Agora temos que subir esse show. Aí o Piozão, né? Guerreiro de fé aí, né? Falou, cara, vamos fazer acontecer, só que vocês vão tocar nos 2 dias do festival. E desde então minha vida virou de ponta cabeça, né, cara? Eu imagino. Desde que eu anunciei que o Rancor ia tocar, é o dia inteiro. Então vamos fazer o seguinte, vou fazer um recorte aqui. A gente vai rolar o Rancor. Eu preciso rolar aqui uma querida amiga, que também vai bater as 1000 bandas pelo Brasil inteiro, com entrevista, que é a Kaká Schwartzman, que é uma guerreira do mercado aí. Guerreiraça. Né, que passei a conhecer muito mais bandas emergentes aí através dela. E hoje com ela certeza. Tá. Preciso colocar o áudio dela aqui para ver onde que ela tá, que é Kaká pelo mundo. Então vamos ver, Kaká. Vamos ver aqui. Eu já sei onde você tá. Vamos ver o que a galera vai dizer aqui. Que eu já vi que tem um monte de gente de onde você tá e conectado aqui no YouTube da rádio, hein? Nada mais soqueira desse país, Kaká pelo mundo, aqui no Autoral Brasil. Hoje eu me encontro 40 graus na cabeça, mas não é Rio de Janeiro. Estou aqui em Ribeirão Preto, que inclusive temos aqui a Rádio Kiss FM representando. Eu vou falar mais rápido que Galvão Bueno, porque eu quero destacar 2 bandas aqui de Ribeirão. Uma delas é o Aldeia Elétrica. A Aldeia Elétrica começou aí em 2019, já tem 18 músicas lançadas. Último álbum, Brian Dreams, e com a música Dear Lies, que tá fazendo super sucesso, tocando em várias rádios, né? E olha só, eles têm o baterista, que era o baterista do Sambô, o Grande Sudu, que faz parte aí do Aldeia Elétrica. Eles cantam inglês, português e francês, olha que sensacional. A outra banda é a Monre. Eles têm 32 anos de estrada, é um funk metal brazuca. E acabaram de lançar o último single, Mar de Cana. Oh, que maravilha, né? Tá muito legal esse trabalho aí da Monrey. É Kaká pelo Mundo, Autoral Brasil, aqui na Rádio 15 FM. Eu continuo na estrada. Semana que vem, sabe onde eu vou estar? Ai, uai. Eu vou estar lá em Passos, Minas Gerais. Beijo pra vocês, até mais. É isso aí, Kaká pelo Mundo. Valeu, Kaká, valeu a dica, como sempre. Boa sorte pra você, minha querida. Você merece ser uma guerreira. Beijo. E agora vamos de som. Vamos de Rancor, com Jeito Livre. Depois a gente troca mais ideia com o Teco Martins e com o querido Pio. 8h49, você tá ouvindo o Autoral Brasil na Kiss? Aí. Caramba, que doideira, velho. Tem um programa pra isso, cara. Nós fizemos, vai lá. Fizemos um show lá no Tropical. Tinha 2.500 pessoas no lugar. Brancão, vou mijar, se eu der tempo, coloca outro. Tá. O bagulho tava lotadão. E mais, porque era o último show, sei lá que era, mano. Aí beleza, mano, o Teco ficava falando pra mim, Pio, fala pros caras que o ar-condicionado aí tem que ser, show de hardcore tem que ser quente, mano, não deixa gelado não. Caraca. Aí ele falando isso, eu falei, não, beleza, Teco, e, mano, que, beleza, eu falo pro cara, ó, mano, deixa você dar um, o cara da casa às vezes faz isso aqui, né? Ah, lógico, imagina. Aí beleza, mano, aí começa o show, os caras da casa vêm atrás de mim, maluco, ô meu... Cadê os controles remotos dos ar-condicionados? Eu falei, que? Não sei. Cadê? Tá tudo desligado. Caramba. A casa tá muito... Meu, tá todo mundo reclamando. Aí já pensei. Sumiram com os ar... Não. Ele catou o bagulho, desligou os ar-condicionados e teve... Sumiu com os controles, velho. Não, eu não tenho frescura de cara. A gente não briga. A gente não briga, mas eu falo, caralho. Você é maluco, cara? Que isso? Não, show tem que ser quente, né? Mas sumiu o controle, cara. O cara atrás de mim. Não, eu toquei nesse Augusta Hi-Fi agora, que foi esse show sold out. Uh-huh. Os caras colocaram 800 pessoas num lugar que caberia, assim, 650 de uma maneira mais saudável. Vou tomar quente. O que você quer no camarim, Teco? Nada, só água. Você tem alguma exigência? Ar-condicionado totalmente desligado. Muito cara, bom. Muito é bom. Isso, o show tem que ser quente, a galera tem que sair fumaça. Né? Eu penso assim. E pra explicar,
É, é uma coisa inusitada. Eu nunca tinha ouvido uma banda pedir. Eu já passei por uma situação parecida. Eu organizei um show uma vez em Santos, 25 anos atrás. E o cara de uma das bandas pediu pra desligar o ar-condicionado porque ele tinha artrite. Eu falei, mano, a casa cheia, você acha que os caras vão desligar o ar-condicionado por causa da sua artrite? Artrite? Aí ele, pô, não vou conseguir tocar direito e tal. Foi mó chabu. Saia justa. Não que os caras da casa não falaram, não dá pra desligar. E... Mas você sabe que hoje quando eu fecho o show, eu já peço. Então, aí... Porque eu sei que isso é um problema. Já coloca no contrato. O pio é porque a gente vai tocar em lado do lado de fora, então eu não pedi. Não tem como, não tem ar-condicionado lá. Cara, mas eu digo que esses detalhes fazem muita diferença, cara. Faz, né? O show fica quente, é verdade. Que nem outra coisa que eu não gosto, tá ligado? Que eu não gosto é que a gente vai fazer um show de festival de rock, aí no intervalo das bandas ficam colocando rock, tá ligado? Aí eu peço pra colocar Tchaikovsky, Chopin. Falo, mano, antes e depois da minha banda. Dá uma. É, tipo, prepara, porque senão fica só, mano, massa sonora. Tá. Por isso que tem muita gente que gosta de tocar a primeira banda, né? Isso aí eu já reparei, porque eu sou o DJ que coloca o som no meio das bandas, já reparei que tem banda que fala pra tirar, pra baixar o som. Cara, porque... Não, eu entendo. Acho que acaba ferindo um pouco o ouvido, vai, né? Mas uma ou não? Melhor não, hein? É, senão vai... Vamos encerrar, né? Tem vencedor aí? Eu tava com uma barba assim, cara, também. É mesmo? Já usava vários prendedores, né? Não, aí eu pintei... Você tem umas barbas coloridas, né? Eu pintei de todas as cores, aí foi derretendo minha barba na tinta. Eu pintei de vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, roxo, branco. Aí quando chegou eu tava aqui já. A minha mulher falou, mano, não aguento mais ser de barba, você tá 6 anos no verde seu rosto. Chega. Era muita barba, era igual você, mano. Eu só derretei meu cabelo. Vamos lá. Que eu fui oxigenando, chegou uma hora... Jeito Livre com Rancor aqui no Autoral Brasil. É isso aí, hoje a gente recebendo grandes amigos aí, meu querido Pio, idealizador do Oxigênio Festival, e veio junto aqui uma figuraça, que é o Piteco Martins, mais conhecido como Teco Martins. Baitas histórias, daria um programa inteiro. Né? Grandes, aliás, um multifacetado, vamos dizer assim. Parabéns pela tua história, cara. Eu não conhecia essa parte, que eu muito acho legal. Incrível mesmo. Ô, Pio, vamos falar. Estamos chegando no finalzinho do programa. Tem 2 minutos aí pra fechar. Isso. Tá. Dá um recado pra galera do Oxigênio Festival. Sábado e domingo, a partir de que horas? O microfone é teu. Lá a gente abre às duas. Desculpa, ao meio-dia. Tá, os 2 dias abrem meio-dia, então é do meio-dia à meia-noite, cara. É tipo isso, assim. 12 horas de show. Tem comida, tem as atividades, a gente tem os patrocinadores lá. Tem o pessoal da Fuji, da Oakley. A Vans tá junto também? A Vans não tá esse ano, mas tá a Fuji, tá a Oakley, tá o pessoal da Monster. A One RPM vai estar lá também. Oh, que legal. Tem uma galera, abraço, cara, Arthur, a galera. Tem uma galera, pessoal acho que da SG, vai mandar umas cordas lá pros músicos. Pô, achei que fosse uma guitarra, pô. Teve uma guitarra da PHX. Adoro o pessoal lá. É personalizada e tal, a gente sorteou, foi bem legal. Cara, o festival tem muita coisa divertida pra fazer. É uma experiência ali, né? Bandas. É isso, cara. Tem uma área grande de merch, tem uma porrada de coisa. Rede social pra galera saber detalhes, nome, enfim, como chegar. Arroba Oxigênio Festival. Ótimo. Vai lá que tá tudo lá. É isso aí, moçada. A gente se encontra lá, vou estar lá também. E bom festival, você merece 8ª edição. Você é um guerreiro. Obrigado. Parabéns. Conhecemos aí internamente a sua história. E Teco Martins, foi muito bacana você ter vindo. Achei que altas histórias. Vamos marcar outras aí, com certeza. Parabéns pela guerra que você faz aí como soldado, ainda que lá nos interior. Né? Mas muito bacana. Parabéns pela tua música. Acho que você merece muito o que você está colhendo aí. Bom show. Valeu, como diz na roça, é um prazerão. Essa é bem mineirinho. Eu vou te pedir umas dicas de como resolve o problema do ar-condicionado, porque eu sofro aqui, mano. Olá. Tua técnica é boa. E esconde o controle. Desliga e esconde o controle. Da hora. Então é isso aí, ó. Ganhadora do par de ingressos é a Kathleen Araújo Botelho. Kathleen Araújo Botelho participou aqui. Mandou RG, vai estar com o nome na lista, beleza? Não mandou a figurinha do Pio, não. Não mandou. Atenção, Kathleen, o par de ingressos pro domingo, né, Rodrigo? Pro domingão, Certo? Então, só chegar lá, né, Pio? Como é que é? Chega lá, dá o RG. Chega lá, procura a lista lá e vai estar. É facinho, cara. É a mesma entrada, de boa. Fechou. Tudo muito sossegado. Fechou. Obrigado, meus amigos. Teco Martins, Pio. Valeu, Aninho. Valeu. Valeu, Brancão. Valeu, Fani, pelo corre aí.
Valeu, Zácio. E sabadão estaremos lá no Oxigênio Festival. Boa semana a todos. Valeu, moçada. Isso aí. Autoral volta quinta que vem, 20 horas. Fechou? 8h56. Boa. Aí, pessoal da live aí, ó. Valeu. Isso aí. Dá um salve aqui, ó. Vocês estão, acho que aqui, ó, nessa câmera aqui. Moçada, obrigado pela companhia de sempre. A gente se cruza no final de semana e na semana que vem também. Valeu. Valeu. Show.